Agora com vocês, depois que eu demonstrei o tênis aí, com uma calça clara e outra escura, e também usando uma bermuda, como vocês podem ver pelo vídeo, um tênis aí da marca Axe. Já vou mostrar certinho pra vocês o nome do modelinho, e aqui está, pessoal, o nome dele, é o tênis da Axe Gel Big Red, tá? Peço desculpas pela pronúncia, meu inglês é horrível, mas tá aí certinho pra você poder conferir. Eu costo 41, tá aqui o código de barra, tudo certinho. A caixa veio íntegra, não veio amassada, ela não veio danificada, veio tudo certinho. Vou tirar aqui o tênis já, pra você poder conferir. E tá aqui o modelinho, tá aqui a parte lateral dele, tá aqui a parte traseira do mesmo, aqui é outro lateral, aqui a parte do bico, o bico é bem reforçado, um tênis aí bem construído, mas ele peca pelo acabamento, ele tem bastante excesso de cola, como vocês podem ver aqui, pessoal, bastante mesmo, é um defeito de acabamento bem ruim mesmo, mas não deixa de ser um tênis bem construído, com material de qualidade. Tá aqui a parte da sola, uma sola aí muito boa, tem um grip excelente, gostei bastante dessa sola aqui. Um tênis um pouco apertado, pessoal, eu senti a forma dele um pouco apertada, mas é porque é um tênis novo e com o tempo ele vai alaciar assim. Recomendo comprar a numeração normal de vocês, eu comprei a minha numeração normal, que é o 41, e ficou certinha. Tá aqui a parte do cardaço, a parte da frente, vou tirar aqui a palmilha, pra poder conferir. E tá aqui a palmilha do tênis, palmilha é bem fininha mesmo, como vocês podem ver, colou aqui da Axe. Tá aqui a parte da língua, com a etiquetinha da Axe, mais informações sobre o tênis. E pessoal, esse foi o vídeo, tá? O vídeo é bem objetivo para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Qualquer dúvida que vocês têm em relação a ele, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou responder a todos da melhor forma possível. Então, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau!